Tá. A carinha, a carinha. Será que eu fui de novo? Hã? Vai passar aqui uma vez, né? Talvez. Tá puxando, pô, da hora. É, né? É, oxe. Fazer a volta lá. Tá show, mano. É o... Se abrir aqui, pega mais. Ah. Pior que eu tô gravando com a câmera, ele tá ficando legal, mano. Fazer um teste. É, totalmente. Aí fica melhor pra editar também. Luz amarela, diferente. É. Mano, mas é um carro bem bacana, mano. Bem pelo bacana. Custo-benefício, velho. Tipo assim, se você quiser. Se quiser um carro que, pra quem gosta, né, fazer um barulhinho e tal, manutenção que dá pra manter, seguro, tudo, mano, é isso aqui, velho. É... Foda que se você quiser sair disso aqui pra melhorar, mano, aí é foda. Não, aí, nossa. Aí você vai ter que colocar outra dessa, pra conseguir uma coisa melhor, tá ligado? Então essa aqui é um custo-benefício muito bom, mano. Tá se popularizando muito, né, isso aqui. E pro daily, tá mano. Na casa dos 90 conto, aí começa a ficar muito popular, mano. Não, pra ver praticamente todos os carros aí... Na antiga dela também, eu gravei, que era lá embaixo. Eu gravei essa G Mansur, que tá a verdona lá. Que da hora, velho. Mano, a gente tá há muito tempo na Euro. Ih, resolução boa. Às vezes dá uma tremida, mas é normal. Padrão, né? Dá pra ser perfeito, né, velho? Não é. A turbina, mano. Agora que tá aqui silencioso, vai dar pra ouvir bem, ó. Da hora, né? Da hora. Não, eu dirigi um carro desse aqui de um colega meu, tipo... Só que normal. É, isso aqui teoricamente tá normal, ela só tá... Ela não tem stage, né? Ah. Ela tá original de potência, ela só tem uns cavalos a mais por causa do... Do intake. Intake, downpipe e escapamento. Tá, sim, tipo, sim. Mais ou menos direto, só tem um meio aqui, pequenininho. Um bujãozinho pequeno. É, só tem um bujãozinho pequenininho, mas tá quase direto. Não tem coragem de guardar esse carro, não, mano. Não, não, não. Toda vez que eu vim aqui, os caras pedem e falam que foda. Não dá, mano. É um perigo da porra. É, não, sabe? Ainda não tem essa tocada, não. Um acelera ou outro é diferente. Ela não é tão. E ela rabeia muito, mano. Ela rabeia mais. E é foda. Tipo, quando eu tô em estacionamento, chove, assim, eu dou uma zoada, tá ligado? Só que a hora que ela volta, mano, ela dá uma chicoteada, assim, pá. É foda. Dá. Traiçoeiro pra caralho. Dá um medinho, né? Tá porra, mano! Caralho! Top, hein, mano? É um carro divertido, velho. 90 conto, o que você consegue isso aqui? Um Jetta, vai, beleza, um Jetta. Mas aí, mano, é gosto, tá ligado? É tração dianteira, né, mano? Aqui, é, aqui dá pra brincar. Exatamente. Pô, a pessoa vai treinando num exatamente espaço livre. Eu acho o som da Volks mais da hora, tipo, GTI, Jetta. Eu acho mais. Ele é mais agudo, né? Nosso pipoco mais. A troca de marcha. Esse aqui também dá, uma troca de marcha é parecido, mas os estouros pop não é. Não. Da Volks eu acho mais da hora, só que, mano, eu sou mais BM, tá ligado? Ah, eu sou mais BM. Ih, caralho, chupo. Mano, São Paulo é foda, esse pessoal dirigindo aí. A gente que faz a zoeira e os caras que batem, né, velho? Como pode isso, né, mano? Não, é foda. É muito burro, velho. Nossa, sabe? Esses pirrozinhos aí pega, velho. É louco. A noite é foda, né, mano? A iluminação não fica legal. Eu acho que ficou bom, mano. Esse carro também pipoca pra cacete. Pra caramba, mano. Esse Peugeot. DS3. Peugeot não, é. Citroën. Pipoca pra caralho esse carro. Porém, o preço dele também é o mesmo valor, praticamente, assim.
É um Mini Cooper isso aí, né? É. Não sei se dá pra estacionar ele, não sei. Sai já. Tá. O dia tá lindo, clima ensolarado, clima de piscina, cervejinha e churrasco. Família é tua casa, tá indo.